Esse trabalho foi intitulado Escoamento Superficial e Erosão em uma área de Mata Atlântica semidecidual e foi realizado por mim, Ana Paula Maciel de Castro, pelo Adérito Celestino Cal, pelo José Alves Junqueira Júnior e pelo professor Carlos Rogério de Mello. A fim de introduzir o assunto, eu trouxe alguns dados a respeito da Mata Atlântica, que é o bioma que impacta o cotidiano de 70% da população brasileira. E apesar de seus diversos serviços ecossistêmicos desempenhados e da sua importância para a regulação do clima, recarga dos aquíferos, manutenção da qualidade das águas, apenas 24% das suas áreas originárias se encontram preservadas. E com isso, o processo de erosão hídrica é uma das consequências da devastação ocorrida nos últimos anos nos biomas brasileiros. E esse processo vem sendo estudado para compreender a relação entre as perdas de solo e as características dos locais em que ocorrem, assim como também as perdas de água. Dessa forma, o principal objetivo do trabalho foi destacar o papel fundamental dos remanescentes florestais no contexto da erosão do solo, quantificando as perdas de solo e água por erosão hídrica, em uma área de Mata Atlântica localizada em Lavras, no sul de Minas Gerais. Para a quantificação das perdas de água e solo, foram montadas e monitoradas 3 parcelas de solo dentro desse remanescente florestal, na Universidade Federal de Lavras, onde eram monitorados também os pluviômetros que ficavam perto dessas parcelas, e dessa forma foram coletadas amostras e medidos os volumes escoados, a fim de levar essas amostras para o laboratório posteriormente e conseguir quantificar as perdas de solo e as perdas de água na área analisada. As parcelas possuíam diferentes declividades e diferentes índices de área foliar para que pudessem ser relacionados as perdas de água e solo com as características de cada laboratório. As perdas de solo foram quantificadas pesando as amostras em balança de alta precisão, secando as amostras em estufa, pesando novamente e fazendo a diferença entre a primeira pesagem e a segunda pesagem, quantificando as perdas de solo. Após obter os resultados em laboratório, foram analisados e calculadas as médias e obteve-se que 4,81 kg por hectare por ano de solo é perdido nessa área, em média. Além das perdas de solo quantificadas, foi possível encontrar um escoamento superficial de 1,17% de toda a água precipitada na região. Isso corresponde a aproximadamente 28,9 milímetros que restou em escoamento superficial na área. Comparando com dados existentes na literatura, percebe-se que as perdas de água foram muito maiores do que as encontradas nos estudos, e as perdas de solo se mostraram consideravelmente pequenas, bem abaixo do nível de tolerância para o mesmo solo encontrado na área da mata, que é o latossolo vermelho amarelo distrófico. Dessa forma, pode-se concluir que tanto a declividade quanto o índice de área foliar são fatores que influenciam diretamente no escoamento superficial, sendo a declividade diretamente proporcional ao escoamento e o índice de área foliar inversamente proporcional ao escoamento. Além disso, por conta das altas perdas de água em relação às perdas de solo, que foram bem menores, evidencia-se a importância da serrapilheira para a contenção das partículas de solo, que permite que o escoamento superficial ocorra sem que essas partículas de solo sejam carreadas juntamente com a água que escoa. Isso se dá por conta da grossa camada de matéria orgânica que se tem na área estudada. Foram essas as principais conclusões do trabalho realizado. Agradeço à UFLA pela oportunidade de mais uma vez estar aqui no Congresso de Iniciação Científica e a CNPq pelo fomento durante esses anos de pesquisa na universidade. Muito obrigada.